coruja aqui, ela tá prestando atenção na câmera. Dá uma olhada só, ela vira o pescoço. Uma coisa legal aqui é que eles sempre têm assim pra emprestar isso daqui. É tudo pra emprestar pras pessoas. E até carrinho de bebê também, se não precisar trazer. A maioria desses lugares aqui no Japão, eles fazem isso daqui. Hoje nós viemos aqui no parque das... É um parque das aves aqui, né, em Kakegawa, Shizuoka. E tem uns eventos, eles estão começando a fazer um evento aqui também. Eles fazem o evento que eles fazem também com corujas também aqui, eles fazem. E as corujas, eles vêm, eles colocam o suporte no braço, tudo, pra ela vir pousar. E elas pousam no braço da pessoa, tudo. Pra pegar a coruja assim no braço assim é 200 ienes que você paga. E aí o pessoal tá formando a fila aqui pra fazer isso. Eles colocam uma capa de couro no braço e aí ela voa e vem aqui pra você aqui de volta. Legal, né? Cara, aqui os pássaros estão todos soltos. E aqui eles vêm em você, voam em você. Se você tiver com comida deles, eles vêm e pousam em você pra pegar comida. Ah, mas esse aqui fica meio doendo. Ah, ele jogou, aqui, hein? Vem aqui que tem mais ali.頭から入っていいですか?ちょっと気持ち。ダメ?頭。ダメ?足だけね。ダメ?あ、本当。ああ。ぶにちんやね、やらね。パラパラ。お、入ってみたかった。これいっぱいになってた。ねえ、いっぱいだな。 Você viu o bico dele como que é grandão, né, cara? Aqui eles não gastam nada com ração, porque todo mundo dá ração pra eles aqui. A ração é 100 ienes que eles cobram aqui. Aí acaba não gastando com ração, velho. Todo mundo vem, quer dar ração, aí dão ração pra eles. Esse pássaro, ele fica parado durante bastante tempo, ele fica. Sem se mexer, sem se movimentar. Comeu tudo, rapidinho. Cara, esse bagulho aqui, Ema, cara, dá uma olhada só. E o barulho que faz? Nossa, né? Faz, né? Ele faz um ronco meio sinistro, cara. Peraí, Belinho, vai dar.
Não pegou? Não. Balança, balança, faz barulho, tudo bem. Ah, ele come. Feito. Agora ele comeu. Viemos aqui até a estação aqui, onde tem o Thomas, esse daqui, como que é o nome dele? Nem sei. Vamos lá. Bye bye. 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 1.200 são esquadros. É, 300 por pessoa. 300 por pessoa, até com criança, adulto, na idoso, Leozinho. Só vai até aqui, acabou já a viagem. Ó, acabou, já tá voltando agora. Andou 100 metros com o negócio, já voltou, furou o pneu. Ó, furou o pneu dele. Ó, vai voltando agora. Olha a cara de animado do pessoal. Tá todo mundo animado. Chegamos aqui numa comporta, uma represa. Uma represa. Dá uma olhada só. Esse daqui tem um vídeo lá da Ponte dos Sonhos, é onde que a gente veio.